Muy bien. Muito bem. Na terça, quando iniciamos o evento, eu estava de terno e gravata, e hoje, como é sexta-feira, já estou mais informal, então vamos fazer um pouco mais relaxado e encerrar este grande evento. Este evento nos deixa muito bom sabor. Tivemos muitas coisas importantes ao longo da semana. Uma delas é que o evento foi um recorde na presença. Lembra que falamos um pouco das pessoas registradas? Tivemos 880 participantes presenciais e 550 remotos. Portanto, uma grande quantidade de pessoas da comunidade participaram de forma presencial e remota e se beneficiaram de tudo o que aconteceu na semana. Vamos fazer um breve resumo do que aconteceu na semana. Uma foram os tutoriais, oito tutoriais de diferentes tópicos, entre eles IPv6 Only, laboratório de interconexão, automação, roteamento seguro, dentre outros. Toda vez que temos um evento, surgem mais pessoas capacitadas nesses assuntos. Isso tem um impacto positivo na comunidade técnica da região. Tivemos sessões e painéis bem interessantes. Com certeza, curtiram o painel como eu de comunicações satelitais, agora nesta época, de como está sendo usado. Também tivemos o de Fair Share, que é bastante interessante e que teríamos gostado de ter mais tempo para falar sobre isso. E também dos 20 anos do Frida, como esse programa impactou positivamente na região. Tivemos mais de 21 apresentações técnicas no Fórum Técnico do LACNIC. No Fórum de Política, tivemos bastantes discussões. Foi um fórum muito movimentado, com sete propostas apresentadas, muita participação, muitos comentários. Tivemos a segunda edição do Subgrupo de Trabalho de Medições, que foi hoje de manhã, apresentações do LACNOG e também apresentações de atualização do A2AC, migração do novo sistema de RPKI, dentre outros. Além disso, em paralelo, houve outros eventos de entidades da comunidade. Uma coisa que nós gostamos muito, que não é uma coisa que fazem outras regiões, são organizadas, que tantas organizações ligadas à realidade da América Latina e Caribe, quanto à internet, se reúnem no mesmo local, mas não estamos todos na mesma sala, em salas diferentes, mas estamos todos aqui fazendo comunidade, entre eles o LAC Peering Forum, LAC TLD, LAC X, a conferência de LAC CSIRTES, LAC SP, Caribe NOG, e Comtelca esteve conosco, os regulamentadores da América Latina Central. Isso mostra o interesse que nós temos de construir a comunidade da internet da região, gerar sinergias e colaboração. Este momento também é bom para agradecer a todos aqueles envolvidos em fazer que este evento seja um sucesso. Em especial, queremos agradecer aos voluntários. Quase tudo que ocorre neste evento envolve voluntários, pessoas que participam nos diferentes corpos do LACNIC, por falar de alguma forma. Temos membros da comunidade que participam e selecionam as propostas de trabalho, apresentações, voluntários em muitas partes do evento. E realmente o fato de eles fazerem para construir mais, a gente agradece do fundo do coração. Também queremos agradecer especialmente o comitê do programa do FTL, os autores do Fórum Público de Políticas, que se esforçam em fazer as propostas, a quem participa das discussões, os moderadores do Fórum Público de Políticas, os instrutores dos tutoriais, entre outros. Um agradecimento especial aos patrocinadores, porque agora, com o crescimento tão grande que tem nossos eventos, se lembra o tamanho de 200 contra esta vez, 880, o tamanho dos eventos cresce de forma incrível. E com isso, cresce a complexidade, os custos e também o fato de que tenhamos patrocinadores que compartilham informações durante os eventos, possibilita que isto ocorra e fazem que os eventos sejam mais enriquecedores. Portanto, agradecemos a todos os patrocinadores dos eventos. Queremos agradecer ao staff do LACNIC também. Só quem organizou uma reunião deste tamanho entende a complexidade
que envolve fazer uma coisa dessas. A quantidade de coisas que ocorrem desde que começa a ser planejado até que finalmente é executado, e durante a execução é preciso correr para todos os cantos. Temos um staff que sabe como fazer as coisas, que está pendente de fazer tudo muito bem, e por isso nossos eventos sempre têm o nível de excelência que têm. Então, agradecemos muito ao staff, excelente trabalho. Também temos os serviços logísticos, pessoal de apoio, também muito importante. Nossas tradutoras, eu faço a vida delas bem difícil, falando tão rápido, elas sempre estão trabalhando aí para que todos possam entender o que está sendo falado aqui. Então, queremos agradecer a todo o pessoal de apoio e as tradutoras. Finalmente, resta anunciar o próximo evento do LACNIC, o LACNIC 42. Todos queremos sempre saber onde que vai ser. Tem uma boa notícia, e é que vamos a um novo local, a um local onde nunca fomos antes. Como sabem, nós queremos procurar chegar a diferentes partes da comunidade e que, dessa forma, toda vez que vamos a uma nova cidade, envolvemos pessoas que não tinham assistido antes, que por proximidade assistem pela primeira vez, gostam e na próxima vez participam dos eventos. Então, gosto muito e tenho o grande prazer de anunciar que o próximo evento do LACNIC 42, do LACNOG 2024, vai ser em Assunção, no Paraguai, de 7 a 11 de outubro. Então, a gente vai se ver no Paraguai daqui a poucos meses. Esperamos que possam nos acompanhar. E vamos ver se consegue ultrapassar o número deste evento que tivemos em Panamá. Embora que estamos encerrando o evento, temos espaços para continuar a compartilhar. Agradecemos a todos sua participação, que estejam aqui compartilhando conosco e apoiando o evento. E com isso, damos por encerrado o LACNIC 41, mas continuaremos abrindo espaços e encontros para fortalecer a internet global da nossa região.